Rapaziada, eu tava no posto de gasolina ali agora, tava entrando dentro do carro quando minha irmã me ligou avisando que tinha uma surpresa pra mim lá na casa dos meus pais. Eu perguntei se eu poderia gravar essa surpresa, se era alguma coisa de vídeo ou se era alguma coisa normal. Ela falou assim que podia gravar, que era uma surpresa que era pra eu gravar. E eu tô desconfiado que seja que a minha 230 de motocross ficou pronta, porque faz pouco tempo eu abri uma caixa. Esse vídeo tá aparecendo aqui, ó, que eu abri uma caixa que veio as peças 230, lá que a Inside Pinturas pintou. E mano, posso estar errado? Posso estar errado, mas eu tenho uma coisinha que tá me dizendo que é a surpresa da moto, tá ligado? De motocross, porque eu tô bastante ansioso, meu pai tá bastante ansioso que essa moto fique pronta logo. Desde quando as peças dessa moto chegou, meu pai não para de mexer nessa moto. Só que eles estão me escondendo, eles não me mostram nada. Mas antes que eu me esqueça, e aí rapaziada, beleza? Eu sou Ana Fiorini e esse aqui é mais um vídeo do canal. Se realmente foi isso, essa é minha nova moto de motocross. Eu não sei se eu tô errado nesse vídeo, mas algo me diz que é isso, mano. É, minha moto de motocross tá pronta. Pra quem não sabe, eu tenho duas motos de motocross. Eu tenho uma KXF 250 e tenho também uma CRF 230. Essa que tá toda desmontada. Nossa! Tá com pressa! Pra quem não sabe, essa 230, mano, tava toda desmontada umas 3 semanas atrás, mais ou menos. Essas imagens que você tá vendo aí, a moto tava inteira destroçada, tava toda acabada. A gente tirou ela inteira pra poder desmontar o quadro. A gente pintou o quadro dela de preto, que eu pedi, né, pro meu pai fazer a cor dela de preto. Eu pedi eu pintar a balança de preto, o guidão e todas as peças de vermelho, tipo cubo, coroa. A gente comprou todas as pecinhas assim, anodizado do motor, só que eu tô ansioso pra ver ela pronta. Então, mano, logo logo tô em casa, tô indo a caminho da casa dos meus pais, já tá quase escurecendo, pra ver se realmente é isso. Minha irmã me ligou desesperada, falando que tinha uma surpresa pra mim, mano. Tomara que seja a mod motocross, que é uma coisa que eu quero voltar logo no canal. Logo logo também, daqui a alguns dias ou algum mês mais ou menos, minha mod motocross importada tá a caminho, que eu já pedi pra separar uma pra mim. Eu só tenho que escolher certinho o modelo. Mas, mano, tô em direção à casa dos meus pais. Se for minha mod motocross, vou ficar muito, mas muito feliz pra ver ela realmente pronta. Então, partiu pra lá. Bom, tô acabando de chegar aqui no condomínio da casa dos meus pais. Minha irmã pediu pra eu vir aqui. E espero que vocês gostem da surpresa, né? Porque se for isso que eu tô pensando, eu vou amar. Mas mudando um pouquinho de assunto, que condomínio lindo esse que meus pais moram, mano. Eu adoro isso aqui. Olha isso. As árvores. Tudo quando eu venho aqui, eu falo assim, mano, não é possível que meus pais moram aqui nesse lugar maravilhoso que eu nunca sonhei nem entrar aqui dentro. Quanto mais entrar como um morador. Então só de vir aqui já é um motivo de felicidade. É uma surpresa pra mim. Agora imagina tendo uma surpresa, surpresa mesmo. Então vamos que vamos apreciando essa paisagem linda, né? Que Deus nos abençoe. Bom, ó, cheguei. Cheguei na casa dos meus pais, que é essa casa aqui de esquina, coisa mais linda. Oi? Que é? Minha irmã já tá ali já, gravando. Que é? Oi? Que é essa surpresa? Ué, surpresa. É o que eu tô pensando? Eu não sei do que você tá pensando. Eu vim gravando, que você falou que pra mim vim gravando. Pode ir. Tá bom? Só que, ó, uma coisa. Eu vou colocar uma faixa no seu rosto desde ali, ó. No meu rosto? No seu rosto. É isso que eu tô pensando, mãe? Vem aqui, fala pra mim, tô curioso. Não, vou falar, não. Me curta, curioso. Vai. Que surpresa não que é, falar. Não vou falar. É surpresa, não vou falar? Surpresa não pode. Tá, eu vou... Toma esse... É uma coisa que você tá bem ansioso, faz dia que eu disse perguntar. É. Perguntar. E eu perguntar... Ixi, então já sei o que é. Não, porque eu tava perguntando... Sabe, não sabe não. Então, ó, você vai pôr a faixa nos meus olhos? Meus olhos? É. Tá, ó, segura aí. Coloca. Mas vai ser minha cameraman, tá? Pô. Pai, vem aqui gravar pra mim, por favor. Ó, eu vou colocar de livre e espontânea vontade. Põe. Então... Livre e espontânea pressão. É, já não tô vendo ela mais ali, ó. Ah, para de ser curioso. Não, Zé Curió. Quer ver como é que ela ficou pronta. Mas não, você não sabe se é ela. Não, mas eu tô já desconfiado. Talvez pode ser ele. Então vai, então. Tô, segura aí. Quem vai segurar aí? Eu. Tá tampando mesmo? Fala. 5 na mão, cada mão tem 5. Acertou, mentira. Ô! Ah, tá vendo? Ah, você judiou de nós. Judiou de nós aquele dia? Tá, ah, vai. Então, vira pra cá. Lembra? Mais cá. Cameraman, por favor, viu? Mais cá. Grava certinho, que a reação deve ser legal, porque isso é isso. Mais cá. É, tá vendo como que é ruim, Renan? A gente enfia o pé. Aí, mais uma. Mais uma? Mais duas. Nossa! Mais uma. Tá escuro? Tá escuro? Porque você tá de venda? Mas tá escurecendo o lugar. Pode ir. Não, mas eu caí na piscina de novo, não, igual você fez, né? Não. Pode ir? Ai, meu Deus do céu. Cadê a câmera? Já caiu. Vai ficar caindo na piscina de novo, né? Não, calma! Não vou derrubar. É muito ruim, né, viu? É horrível? Calma aí. Nossa, eu desconheço essa casa. Não, vai, não. Não, vai, não. Não, agacha, não.
A nossa. Cuidado, cuidado, cuidado. Ah, cuidado, Renan, cuidado, Renan. Aqui, não se mexe, fica aqui. Eu mando aí. Vai. Fica aí, não mexe nada, não mexe nada. Eu não vou derrubar nada. Vê se a mãe tá gravando certo, tá? Deixa eu tô, ver. Tô gravando. Deixa eu ver, mãe. Cadê a mãe? Não, não, calma, fica aí, não mexe nada. Aí. Tô aqui comigo. A Vale tá até com medo, tá assustada lá, tadinha. Não. Pode, pode, pode. Ah, tá certo, vai. Vai, pode? Vai. Dois. Você vai tirar o próprio mapa. Três. Um, dois, três e já. Ah, ah, filho, ficou lindo demais. Vai. Ah, não, pai. Ah, agora você ficou, hein? Ah, obrigado, irmão. Nossa, ficou. Tô filé, hein? Pai, seu. Eu só não fiquei conseguindo ligar. É a moto nova, deixa quieto. Aí, fiquei. Obrigado, irmão. Ai, meu Deus do céu. E o melhor que você quer derrubar na piscina. Vai mandando sozinho, vai. Sozinho, bom. Obrigado, obrigado. Aê, agora foi. Deu um trampo, hein? Deu um trampo da mãe. Obrigado, obrigado, mãe. Nada, cadê a câmera? Pode dar aqui. Nossa, mas ó, eu sabia como que a moto tipo ia mais ou menos ficar, porque eu coloquei os adesivos e eu coloquei tudo, tipo, a parte dos adesivos. Só que montar, ela tava tudo descanhotada. Nossa. Então, dois dias de trampo. Dois dias de trampo. Dois dias de trampo foi? Ué, eu terminei, mas foi sexta, sábado. Eu trouxe a caixa pra você terminar de limpar, só que tava tudo de buiada, eu sabia. Ó, rapaziada, ela ficou linda demais. Olha isso daqui. Olha isso aqui na câmera. Ah, não, pai. Ela ficou linda demais, você é doido. Não, ó, eu vou fazer isso. Em algum momento desse vídeo aqui, vai ter tido um clipe ou vai ter um clipe. Mas olha os detalhes que essa moto ficou. Igual eu tava falando no vídeo da Júlia. Mas já sabia que cor que ia ser, né, pra as coisas, né? Sabia. Eu já sabia que ia ser preto o quadro, porque eu pedi pra pintar o quadro de preto. Eu já sabia que essas pecinhas iam ser vermelhas, porque eu comprei lá no Mercado Livre. Eu já sabia que o Scooby ia ser vermelho, porque, né, pai, nós pedimos pro cara dar inside pintura. Primeiro eu quero agradecer, eu vou até deixar o link na descrição aqui, se você quer pintar alguma moto, quer fazer alguma pintura. A inside pintura aqui do Paraná, de Moarama, eles são especializados no negócio de motocross. E eu falo de coração mesmo, porque ele me ajudou do jeito que ele pôde, sabe? É, o nome dele é Gustavo Lima, só pra vocês terem uma ideia. E o cara trabalha muito bem, ó. Como vocês podem ver, nos cubos, nos aro, ó, tem tudo o nominho deles, inside pinturas. Ó, lá na folha de aro, ó, inside pinturas também, ele pintou toda a folha de aro. Aqui dentro do cubo, ó, tem escrito RF153, como vocês já viram no clipe. As mesinhas, né, pediu pra ele pintar inteira. Olha os detalhes, mano. Olha os detalhezinhos da mesa. Escrito RF153 lá no fundo. Ficou linda demais, né, pai? Tampinha. E agradecer também o pessoal da RFix, ó. Se você quer um gráfico também. Eles fizeram o gráfico do jeitinho que nós pediu, né? Que é o azul com o negocinho da árvore do caçador de lenda. Agora, outras empresas, né, comprou, né? Se você estiver vendo alguma marca por aí, que nós comprou. Tipo, os plásticos, nós comprou. Ninguém ajudou nós. O pessoal do motocross ainda tá meio, né? Tá meio, né, bem devagarzão. Nessas coisas de patrocínio, tem algumas empresas já que estão já adiantadas, que no caso aqui da Inside, né, que ajudou nós do jeito que pôde. Do pessoal dos gráficos também, da RFix, que ajudou nós desde a época que nós fomos lá no Ayrton Garcia. Isso, é. Nossa, ah, também quem ajudou nós no escape, mas lá pra trás foi a Viola Racing, que deu esse escape pra nós, é pra você ver. Da hora demais e ficou boa a moto. Mas, mano, olha os detalhes dela, velho. Olha isso. As travas, né, comprou tudo, ó. Trava, coroa. Essa parte aqui, ó, do cubo. Olha que bonitinho o regulador. O cubo foi o pessoal da Inside que pintou. Aí eu pedi pro pai, né, pro amigo do pai, como que é o nome dele, pai? O Marquinhos, que pediu lá, que pintou ele e o João, né? Ele e o João, pintou o quadro. Pintou o quadro, as tampas do motor, a parte da balança aqui e o guidão, que o guidão tava bem feio. Cadê o protetor que nós comprou? O protetor do guidão? Ah, tá lá. Pega lá pra nós colocar já. E ó, quando eles pintaram, eu pedi pra eles deixar o máximo originalzinho possível, ó. Ele deixou aqui a parte da etiqueta. Essa etiqueta original da Honda aqui também, ó. Eles deixou também, mano, ficou linda a moto, velho. Linda demais, ó. Vocês vendo o detalhe, né? A Najuri tá. É praticamente só moto aqui, sabia, né? É, eu fico muito alta. Fica? Muito alta. Daí, tipo, eu tenho medo de cair, porque ela é pesada. Ela não é leve. Você gostou da moto, Valentina? Nossa, tá muito. Ó, o pai da Valentina é o Nico, né? É. E, mas já fez aula com ele também. É todo mundo envolvido no motocross aqui. Ah, agora. Eu acho que ele vai gostar quando ele vê, né? Vai, nossa. Porque o Nico é bem detalhista também. Vai. O Nico é igual eu e o pai. Aí, pai. Oi. Agora vai ser parecido. É verdade, duas motinhas. Ó, tanta esse... coisa que quem esquece de coisa. Nossa, que doido, olha. Não, isso aqui é uma parte... Falta trocar as luvas também. É verdade, ficou uma luva de cada cor. Mas tá bom, sinais assim, inventa moda. Cadê o que negócio aqui? Vai um protetor. Ah, é verdade, para protetor de mão também. Vou lá pegar. Pega lá, mãe. Pega lá. Vamos colocar tudo que tiver que colocar nesse vídeo aqui. Olha, coisa mais linda. Esse aqui é o protetor. Pra não bater a carona aqui, né? Sério? No guidão. É, porque senão você bate o queixo direto nos parafusos.
Ah, não, mas ficou linda demais, pai do céu. Não, olha aqui, o negocinho do nível do óleo foi trocado. Pedaleiro, ó, pedaleiro, coisa mais linda da CRF. Ó, a parte aqui dos manetinhos foi tudo trocado. Pai do céu. Linda demais, linda demais, ó. Só pra vocês verem a parte da coroa, tudo novinho de alumínio, a corrente dourada. Pediu pra pintar a mola também, o pessoal da Inside pintou a mola. Olha que coisa mais linda que ficou, mano. Ficou novinha, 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 a parte do motor. Ah, eu que sou saquinho, na hora que eu vejo isso aqui, dá vontade de abraçar, beijar, meu Deus do céu, ficou lindo demais. Mas é isso, vamos ver se nós conseguimos dar uma voltinha nela ainda hoje. Só pra não dizer que nós andamos, porque eu tô com dó de andar nela, não quero nem andar, pai. Olha, olha a tampa do tanque, olha aqui. Né? A capa do banco já tinha, já. A capa do banco é a mesma. É, aí, pai, agora sim, hein? Agora ficou top. Aqui, ó. Sim, mas que acho que vai ter que depor depois. Porque não, já vamos colocar agora. Eu acho mais bonito sem, sabia? Sem protetor de mão? Sim, eu não acho. É, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. É, vamos tentar colocar aqui o protetor de mão. Se a gente não conseguir, já quebrou. Então vamos dar um rolezinho nela, mas tô com dó, não quero andar. Prontinho, agora sim com o protetor de mão. Eu prefiro assim, porque numa corrida de motocross ela pode pegar pedra. Mano, ficou linda, linda, linda. Olha, olha isso daqui, meu amigo do céu, ficou bonita demais. Dar uma voltinha, pai, pra estrear. Quer dar uma voltinha também, pai? Vamos andar, sei que montou. Segura aí, menina, Júlia. Vai, vou gravar. É, vai. Ê, pai, só cuidado pra cair, porque é muito pequenininho. Nossa, pai, você dá até dó de andar. Dá, ficou bonito demais. É, dá uma sangladinha no freio traseiro, tá muito baixo. Vamos embora? Tá. Acho que ficou top, hein? Ó, vou dar uma voltinha. Nossa, vê que era bem velhinho. Ai! Vai, menina. Eu tô com medo de cair. Nossa senhora, ficou muito bonitinho. Vem aqui. Calma, doido. Calma, eu. Não, não, não. Ai, meu Deus. Ai, bateu na van. Vixe. Tá muito bonitinha, juro. Não vai me atropelar, que eu não tô me segurando. Nossa, ficou bonito, hein? Ficou linda demais. Olha os detalhes. Grava um pouquinho os detalhes, né, Júlia? Tá, ó. Nossa, é cada coisinha, né? Que tipo... Não, coisa linda, coisa linda. Pai do céu. Legal. Vai. Vamos. Vai, calma. Calma aí, pai. Eu não sei se eu vou bater no cone, eu não sei. Não me atropela. Nossa senhora, pai do céu. Ó, tem o Instagram do mecânico, hein? É, do pai. É o pai que é o mecânico. Sua avó vai ser detonada. Certinho, né? Certinho, certinho. Gravando. Pronto. Já chega. Pai, você quer dar uma voltinha, pai? Ah, não. Pai, não quer não? Tem que mover. Não, só vai. Só não alcança. Não alcança? Não alcança. Vamos ver se o pai vai alcançar. Vai. Mano, a moto ficou linda demais. Você é doido. Olha isso aqui. Cada detalhe da moto combinou com o meu carro ali atrás. Ô, pai, não. Serviu sim, pai, pra você? Serviu. Vai. Dá só uma... Deixa eu só ver ela passando, porque eu quero ver alguém, pra, tipo, como se eu estivesse andando. Aí, pai. Olha, que coisinha mais bonitinha. Ficou parecendo a CRF-150. Oi. Ficou bonita, né, mãe? Ficou linda, né? Nossa, na ajuda do céu. Olha. Chama no grau, pai. Ó.
Nossa senhora. Pronto, pai. Gostou? Filé, hein? Fruto do seu empenho aí, ó. Ficou bom, muito de altura. Não, ficou top. Fazer um bom motocross. Motocross dá. Pode ligar ela um pouquinho, pai? Pra nós conversar. Obrigado, tá, pai? Nada. Deus abençoe. Fiz com gosto. Ah, eu sei que você fez gosto. Pai, adoro. Pai, é saquinho igual eu. Então, ó, mais uma vez mostrando os pequenos detalhes da moto. Cada cubo tem a minha logo, ó. Do RF153, que é Renan Fiorino 53. Na mesa tem também aqui, ó, a logo do RF53. Toda montadinha bonitinha, né, pai? Tampa do tanque anodizado. O respiro aqui do tanque. Tudo no caprichinho, ó. As tampas do tanque preta. Nível do óleo, pedaleiro, ó, com a logo da CRF, coisa mais linda do mundo. Os cubos aqui também com a minha logo, ó, RF53, foi trocar tudo esse regulador de corrente, trava do pneu, o escape já tinha, né, mas combinou com ela porque os adesivos é azul, ó. Então deu, tipo, ficou parecendo um... Não, ela ficou inteira. Quem gostou da moto, mano, digita um nos comentários aqui, quero ver quantas pessoas gostaram, assim como eu gostei. Porque ficou linda demais. O adesivo aqui com a logo dos caçadores de lenda, com o meu número 153, com a logo aqui também, com o meu nome Renan Fiorini. Ficou linda, linda, linda demais, a nossa CRF 230, ano 2000 e... Que ano que ela é, pai? Acho que é 2016 por aí, né? Só que a gente remodelou ela pra 2021. Então, ó, todos os detalhezinhos, coroa de alumínio da Rock, o guia da corrente que não é original assim, foram todos cromados, todos os parafusos da moto, todos, né, pai? Tudo. Inteiro. Só não mexi na parte de cima. Só não mexeu na parte de cima? Do motor, né? Mas ia ficar muito escuro se pintasse o motor inteiro de preto, ia ficar meio estranho. Então pintou das tampas, trocou todos os parafusinhos daqui, ó, todos os parafusinhos cromados, como vocês podem ver, tampa do peão. Aqui, ó, o suporte do motor também é vermelho. O suporte do motor aqui da frente é vermelho. Todo o protetor de motor aqui inteiro foi trocado. Pedal de câmbio. Ficou linda, linda, linda demais. Você é linda, doido, ó. Tampinha do OHC. Isso daqui já é pra quem entende de moto, né? Então, travinha do pneu dianteiro. A pintura aqui do aro. Aqui também foi tudo trocado. Os espaçadores da roda. Ó, as mesas foram todas pintadas lá na inside, inclusive. Coisa linda demais, pai. Então é isso. Obrigado. Meu mecânico, né? Nas corridas vai ser o nosso mecânico. Agora, também quero agradecer minha irmãzinha por ter feito a surpresa pra mim, né? Meu pai montou. Ficou muito massa. Mas foi minha irmã que foi lá gravar um vídeo e falou assim, irmão, vem logo que tem uma surpresa pra você. Obrigado, tá? Ficou muito top. De nada. Eu tenho que ir lá mostrar pros meninos lá na casa nova. Eu quero levar ela lá pra mostrar porque eu tenho certeza que vão gostar. Ó aqui, o varão do freio, o reguladorzinho de freio. Eu que sou detalhista, eu vejo essas coisas que eu falo. Meu Deus do céu. Então é isso, mano. Vou deixar o vídeo por aqui. Quem gostou dos 230zinha, já vai deixando o like, deixa esse comentário. Até o próximo vídeo. É nóis. Eu não queria que esse vídeo terminasse. Valeu, falou.